Concedo a palavra ao senador Elmano Ferrer, que fará uso da tribuna. Tem Vossa Excelência a palavra pelo tempo regimental de 20 minutos. Senhor presidente, senhoras e senhores senadores, inicialmente eu queria me congratular com a nobre senadora Ângela Portela e, na pessoa dela, a toda a população e a comunidade de Roraima, pelos 29 anos de fundação, de criação, de transformação do território em Estado. E que me parece também é o caso do Amapá, do Acre e Rondônia. Creio que foi uma grande transformação essa redivisão territorial do Brasil e contribuiu para o desenvolvimento do Estado de Vossa Excelência e também para os demais estados do norte do país. Então, minhas congratulações a Vossa Excelência. Senhor presidente, senhoras e senhores senadores, no último dia 1º de outubro foi comemorado o Dia Internacional do Idoso e, diante da importância da data, não poderia deixar de tecer breves comentários sobre esta parcela da sociedade que muito contribuiu para o desenvolvimento do nosso país. A data, senhor presidente, foi instituída pela ONU, Organização das Nações Unidas, em 1991, com o objetivo de chamar a atenção para o envelhecimento da população e, por consequência, da atenção redobrada que nossos idosos merecem. Nossa Constituição de 88 conferiu especial destaque à situação da pessoa idosa, em virtude de sua vulnerabilidade e de suas carências. Em 1994, por meio da Lei 8.842, foi criada a Política Nacional do Idoso, com o objetivo de assegurar os direitos sociais desta categoria da população brasileira, ao criar condições para a promoção de sua autonomia, de sua integração e de sua participação efetiva na sociedade. Senhor presidente, em que pese o tempo decorrido desde a promulgação da lei, a Política Nacional do Idoso ainda não foi rigorosamente implantada. Essa falta de efetividade das normas demanda a atuação concreta dos gestores públicos e de nós, legisladores, e da própria sociedade. Na realidade, não nos faltam leis, mas, senhor presidente, falta a devida efetividade às normas vigentes e existentes no nosso país. Dentre as disposições legais vigentes, não podemos deixar de destacar o Estatuto do Idoso, aprovado no ano de 2003, que consiste numa Carta de Direitos em defesa da cidadania de homens e mulheres e de com idade superior a 60 anos. E aqui eu gostaria de destacar e fazer uma referência ao nosso companheiro senador Paulo Paim, que foi um dos inspiradores e lutadores pela concretização deste sonho. Senhor presidente, numa tentativa de aperfeiçoar nossa legislação, propomos um projeto de lei PLS 373 de 2015 para considerar o homicídio contra idoso como circunstância qualificadora, além de incluí-lo no rol dos crimes hediondos. No momento, meus nobres e estimados senadores e senadoras, esse projeto aguarda deliberação terminativa na Comissão de Constituição e Justiça, pautado desde 16 de março do ano passado. Veja bem, há mais de um ano que esse nosso projeto está pautado na CCJ, cujo presidente à época, e que é o relator desse projeto, o nobre senador José Baranhão, e hoje o presidente dessa CCJ, o nosso senador companheiro Edson Lobão, todos com mais de 80 anos. Então, creio, senhor presidente, que nós temos, nós aqui, eu vejo aqui o senador Roberto Requião, o nosso senador Pedro Chaves e nós outros, temos que lutar pela aprovação desse projeto e de outros, relacionado a mais de 20 milhões de brasileiros que atingiram a idade superior a 60 anos. Além disso, na minha luta em defesa das pessoas idosas, senhor presidente, assumi com muito orgulho a relatoria do projeto de lei do Senado número 334 de 2013, que busca a regulação da profissão de gerontólogo, profissional multidisciplinar, que estuda o processo de envelhecimento em suas mais diversas dimensões e tem por missão assegurar a qualidade de vida dos idosos, bem como do projeto de lei da Câmara de número 11 do ano passado, que visa regulamentar, dentre outras, a profissão de cuidador da pessoa idosa, a fim de garantir um profissional habilitado para o cuidado e zelo a homens e mulheres que se encontram em idade avançada e requerem maiores cuidados. Por coincidência, senhor presidente, acabamos de aprovar na Comissão de Assuntos Sociais a regulamentação da profissão de gerontólogo. E creio que com isto, este Senado, esta Casa, todos nós estamos dando uma contribuição a uma nova profissão que muito fará, aliás, já vem realizando exitosos trabalhos com vistas a uma dignidade maior ao envelhecimento dos nossos idosos no país. Um envelhecimento ativo. Eu sou um exemplo, eu dizia aos meus companheiros, quer dizer, depois de aposentado, com mais de 70 anos, nos elegemos senador da República. O que isso prova que não há idade para o trabalho, não há idade para o exercício de qualquer profissão, nem tão menos para prestar relevante serviço ao nosso país. Então, senhor presidente, senhoras e senhores senadores, em todo o país temos enorme carência em relação às instituições que cuidam do idoso ou dos idosos, sejam instituições públicas, quer sejam privadas, da própria sociedade civil. No Piauí, por exemplo, meus nobres senadores e senadoras, existem duas instituições públicas de longa permanência, uma na cidade de Parnaíba, outra na capital, em Teresina, além de outras 6 instituições de longa permanência, de natureza filantrópica. Mas, em meio à escassez de instituições habilitadas do trato com os idosos, ainda é agravante a insuficiência dos repasses dos governos para o custeio e manutenção dessas instituições. Seu funcionamento deve-se basicamente por meio de doações, fruto da generosidade do povo brasileiro e, no caso do Piauí, do povo piauiense. Senhor presidente, o cenário é desafiador e os problemas são imensos. O envelhecimento da população é um fenômeno mundial que, nos anos mais recentes, ganha maior importância nos países em desenvolvimento, como o Brasil. O crescimento da população idosa é cada vez mais relevante, tanto em termos absolutos como em termos proporcionais. Os efeitos do aumento desta população já são percebidos nas demandas sociais, nas áreas de saúde e da previdência. Sabe-se, senhor presidente, que hoje, há no Brasil aproximadamente 20 a 22 milhões de pessoas com idade igual ou superior a 60 anos, que em 2025 esse número chegará a 32 milhões, passando a ocupar o 6º lugar no mundo em número de idosos. E no ano de 2050, há uma previsão de que cheguemos a... o número de idosos será maior ou igual ao número de crianças e jovens na faixa etária de 0 a 15 anos. Senhor presidente, senhoras e senhores senadores, em meio a essa realidade, não podemos deixar de rememorar a importância do benefício de prestação continuada, instituído pela Lei Orgânica da Assistência Social, a LOAS. Tal direito é consequência direta do modelo do Estado Social, esculpido na nossa Constituição Federal de 88, que assegura a assistência social como um direito fundamental. A garantia, nobres senadores e senadoras, a garantia de um salário mínimo mensal para a pessoa com deficiência e para as pessoas idosas com mais de 65 anos, que comprovem não ter condições de se manter financeiramente, é de suma relevância para fornecer mínimo de dignidade a essas pessoas em situação de vulnerabilidade social e econômica. O BPC, benefício de prestação continuada, é um avanço na construção de uma sociedade justa, de uma sociedade solidária, de uma sociedade fraterna, como manda a nossa Carta Magna. E não pode ser alvo de retrocesso que leve à extinção ou à redução desse benefício social de imensa valia para os nossos idosos, para as pessoas com deficiência. Então, senhor presidente, por fim, encerro essa nossa reflexão com o belíssimo poema do estudante Maciel Alves Guimarães da Silva, de Sorocaba, em São Paulo. Recebi este poema por meio de um vídeo em uma rede social, no qual Dona Esmeralda, em homenagem ao Dia do Idoso, recita-o e, no fim, declama pequeno trecho do poema Meus 8 anos, do nosso grande, imortal e saudoso Casimiro de Abreu. Se meu andar é hesitante e as minhas mãos trêmulas, ame-me. Se a minha audição não é boa e eu tenho que me esforçar para ouvir o que você diz, procure entender. Se a minha visão é imperfeita e o meu entendimento é escasso, ajude-me com paciência. Se as minhas mãos tremem e derrubam comida, se as minhas mãos tremem e derrubam comida na mesa ou no chão, por favor, não irrite, fiz o melhor que pude. Se me encontrar na rua, não faça de conta que não viu. Pare, converse comigo, sinto-me tão só. Se te contei pela 3ª vez, num só dia, a mesma história, não me repreenda, ouça. Se me comporto como criança, cerque-me de carinho. Se estou doente e sou peso de sua vida, não me abandone. Um dia você terá a minha idade. O que eu peço neste final de jornada é um pouco de respeito e de amor. Um pouco por tudo que um dia lhe dei. Ah, que saudades que eu tenho da aurora da minha vida. Da minha infância querida, que os anos não trazem mais. Que amor, que sonho, que flores. Naquelas tardes fagueiras, à sombra das bananeiras, debaixo dos laranjais. Era, senhor presidente, as palavras que iríamos pronunciar em homenagem aos idosos do Brasil. Muito bem. Com o aplauso do plenário, senador Elmano, e a comoção de todos nós diante de sua emoção, voz embargada, olhos úmidos, receba os cumprimentos deste presidente que fala com certeza em nome do plenário pela sua ode, pelo seu belíssimo pronunciamento em homenagem aos idosos do nosso país. Deus lhe conserve e lhe guarde.